Você teve AVC e tem dificuldade de ficar de pé, se manter equilibrado na posição de pé e evita essa posição, prefere manter sentado ou deitado. Então eu vou te dar uma dica hoje para você parar de evitar essa posição e conseguir esse equilíbrio na postura de pé. Meu nome é Ludmila sou fisioterapeuta neurofuncional e atuo já há 20 anos na reabilitação de pessoas que tiveram AVC. Hoje eu vim falar sobre um tema bastante comum que muitas pessoas que chegam até aqui no nosso dia a dia de tratamento reclamam é do equilíbrio da posição de pé que evita às vezes tem medo de cair ou então só transfere o peso para um lado geralmente para o lado não acometido e não se sentem seguros na manutenção do peso de pé. Isso pode acontecer muito por alteração na sensação do lado mais acometido, alteração na percepção desse lado, alteração de força, alteração de tônus. Então, vários são os fatores que podem levar a você a perder equilíbrio na posição de pé. Então, se você já parte de uma posição desequilibrada para andar, você já vai começar a andar desequilibrado. Então, um exercício que, que é legal, assim, é, é simples, é bem básico, mas que te ajuda muito a... Conseguir esse controle, esses ajustes, a gente chama isso de ajustes posturais antecipatórios, que são necessários antes de você começar o movimento. Então, você precisa treinar a posição da maneira correta. E aí eu trouxe aqui uma forma simples de você fazer isso. Aqui eu peguei uma toalha de rosto, enrolei essa toalha, é uma toalha leve, né? Então não vai colocar nada pesado aí na sua cabeça. E aí você vai simplesmente colocar essa toalha em cima dessa, da sua cabeça, bem no meio aqui da sua cabeça. E você vai tentar manter a posição. Se você estiver jogando muito para o lado, a probabilidade dessa toalha cair é muito grande. Então, você pode primeiro olhar no espelho para ver se você está conseguindo manter a toalha, mas o importante é que você tenha a sensação de endireitamento, o que que você precisa endireitar no corpo para essa toalha manter na sua cabeça. Porque se sua cabeça estiver muito para frente, a chance dela cair é grande. Se a sua cabeça estiver muito para trás, a sua a toalha também vai cair, ou para um lado ou para o outro. A princípio, pode ser que você não consiga ficar muito tempo com ela apoiada na cabeça, e aí não tem problema, você consegue pelo menos identificar para onde que a toalha está caindo. Se está caindo para frente, é porque a sua cabeça está muito para frente do seu corpo. Se está caindo para trás, é porque a sua cabeça está muito para trás do seu corpo. Para um lado, para lado, esse lado, é porque você está transferindo o peso, a inclinação da sua cabeça, provavelmente está indo para esse lado, ou você está rodando a cabeça mais para esse lado. E a mesma coisa para o outro lado. Então, identifique isso primeiro, isso já vai te dar uma dica de como você tem que se consertar, se alinhar para você conseguir manter essa toalha parada aí na sua cabeça. Se você conseguir um minuto bem estabilizado, já é um ótimo começo sem a toalha cair. E aí, se você conseguiu bem, repare no espelho se esse conseguir estar alinhado, porque às vezes você pode estar desequilibrado. Mas conseguir desequilibrado no corpo, mas a cabeça está alinhada. Então, busque esse alinhamento do corpo inteiro cabeça, tronco e os membros inferiores. Isso é importante como ajustes posturais antecipatórios que são ajustes que você faz para iniciar o movimento da melhor forma possível. Então, pode fazer isso umas duas, três vezes ao dia, já te ajuda muito a gerar reações de endireitamento e melhorar esses ajustes. Pela primeira vez, ao vivo, eu, Ludmila Tone, especialista em fisioterapia neurofuncional e há 20 anos atuando na recuperação de centenas de pessoas que tiveram AVC. Vou ensinar as principais orientações, exercícios e técnicas, entre outras estratégias que podem te ajudar no processo de reabilitação após o AVC. E ainda vou tirar as suas dúvidas. Então, se você teve um AVC ou é familiar de alguém aí que teve AVC, você não pode perder essa oportunidade. Nos dias 6, 7 e 8 de novembro irá acontecer o desafio em busca do movimento AVC. E nele eu vou ensinar para as pessoas que tiveram AVC e seus familiares sobre o processo da busca do movimento depois do AVC. Através de orientações técnicas e exercícios que você pode fazer aí no conforto da sua casa. Além de tirar todas as suas dúvidas comigo. Para participar e receber todos os avisos do evento, que é totalmente online, ao vivo e gratuito, você só precisa clicar em Saiba Mais que está aí abaixo desse vídeo e se inscrever. Vamos juntos na busca do movimento depois do VC? Te encontro lá. Espero que tenha te ajudado. Se eu te ajudei, compartilhe, divida esse vídeo com outras pessoas. Comente aqui se eu te ajudei ou faça! Treche e o exercício e comente como é que foi, porque eu sempre adoro ver os comentários de vocês e entender o que vocês estão achando. No mais, eu estou sempre aqui, sempre falando de AVC para você.